laboratório hacker é uma consequência da maratona realizada no ano passado, quando especialistas em informática foram reunidos pela Câmara para desenvolver programas e aplicativos que aproximem o cidadão da atividade parlamentar. Na época, 50 programadores participaram durante 4 dias do esforço para criar novas formas de interação entre as pessoas e o legislativo. O resultado, além de aplicativos premiados, foi o projeto de resolução que torna permanente a experiência. Com a criação do laboratório, um espaço aberto especialmente para programadores e desenvolvedores de informática que trabalhem com software livre. Nesta reunião de trabalho, os primeiros integrantes do laboratório explicaram a motivação para participar da experiência e resumiram a contribuição que a parceria entre informática e cidadania pode dar para o legislativo. Criar um hackerspace dentro, geograficamente dentro da Câmara, acaba sendo assim, esse convite de que a Câmara é a casa do povo e não do povo. Mas do povo não só como uma entidade abstrata, amorfa, mas o povo pela capacidade que as pessoas têm de gerar inovações, de gerar tecnologias que possam ter uma postura cidadã ativa, de eu ter a postura de vir aqui na Câmara e trabalhar junto com a Câmara para desenvolver tecnologias que possam permitir que mais e mais pessoas participem do que acontece aqui dentro.